Hello, hello, hello! Bem-vindo ao canal É o Papo Londres e hoje a gente vai desabafar um pouquinho. E esse é o. Oi, gente, tudo bem? Tem algumas coisas acontecendo ao redor da internet que tem me deixado refletir um pouquinho, sabe? Essa pressão da sociedade. Então, eu queria comentar aqui com vocês. Antes de mais nada, eu queria dizer também que eu estou usando luz natural, então pode ser que oscile um pouco, pode ser que fique mais claro, pode ser que fique mais escuro, mas é porque eu tô com a janela de frente para mim aqui e fiquei com preguiça de pegar todos os equipamentos e tal, e a luz tá bonita, então eu queria aproveitar. Então, o que que tem acontecido, assim, que eu tenho visto muito na minha bolinha, né, quando eu entro na internet, é uma pressão exacerbada que a gente tem que render nessa quarentena. Eu não sei se vocês têm passado isso, mas, assim, é de uma cobrança enorme, sabe? Porque você já tá um mês em casa, em quarentena, as pessoas ficam cobrando que você tem que render, que você tem que aprender uma nova língua, que você tem que perder peso, que o mínimo que você pode fazer dessa quarentena é tentar ler mais, tentar ouvir mais música, tentar escrever música, ou até mesmo economizar bastante para que você saia dessa quarentena o menos pobre possível. E as mães têm que dar conta do filho, têm que dar conta do marido, têm que dar conta da família e do trabalho. E é muita coisa, sabe? Muita coisa. Inclusive, até saiu um artigo que os homens escritores, né? Eles estão mandando mais material para os grandes jornais, né? Os colunistas, do que as mulheres, sabe? E aí você se pergunta, né? Por que será? Não que óbvio, né? Não tô querendo dizer que todos os homens são assim, não é nem essa pauta, né? Que os homens não ajudam, que o homem não contribui nas tarefas diárias, isso é fato, né? Porque os dados estão aí. Mas é óbvio que não são todos os homens, mas não é isso que eu vim aqui dizer. Eu vim dizer nessa questão da pressão, sabe? A gente já tá com a mentalidade, com o emocional tão abalado. Muitas famílias perderam entes queridos, né? Nessa da doença, né? Do Covid-19. E além de tudo, ainda tem essa pressão da sociedade de que, óbvio, que você tem que sair dessa quarentena, né? Dessa pandemia, com o melhor de si mesmo, mas às vezes o melhor de si mesmo é simplesmente não render a toda essa pressão da sociedade, sabe? Que você tem que render muito, que você tem que estudar muito. E, sabe, às vezes as pessoas esquecem que nem todo mundo é igual, nem todo mundo tem um suporte dentro de casa, né? Por exemplo, os estudantes, né? Quem vai fazer ENEM aqui, faculdade aqui, que as coisas são diferentes para famílias diferentes, né? A gente é um mundo muito diverso, um mundo muito grande. Nem todo mundo tem a mesma situação de vida, né? Não tô querendo nem dizer dessa questão de pobreza e tal, que óbvio que contribui também. Quem tem menos acesso, geralmente, né? Não tô dizendo. Estatisticamente, tem um menor rendimento do que uma pessoa que vem de uma família mais estruturada, digamos, com resources, né? Com reserva, né? De dinheiro e tal. As pessoas esqueceram que nós somos humanos também, sabe? Que a gente chora, né? Não sei vocês, mas tem dias que eu tô super pra cima, super energética, faço várias coisas, e tem dias que feito nada, tem dias que eu realmente tô no sofá literalmente vegetando, sabe? Não, porque a mente tá cansada, né? E não é só de ficar lendo muita notícia, não é nem isso, assim. Acha que a energia, sei lá, o que seja, é tudo tão pesado que a gente, o nosso corpo sente, sabe? E nós somos seres humanos, né? A gente não deve se cobrar tanto e permitir que a pressão da sociedade nos afete tanto para que
pra que a gente tenha que dar conta de tudo, sabe? E eu devo estar falando muito sabe, porque isso é uma mania que eu tenho, tanto na escrita quanto falando. Então eu vou pedir pro editor cortar aqui. Ou vocês contem aí quanto sabe eu falei. Sabe, sabe, sabe. Mas eu fico muito, muito triste com isso, assim. Como se a gente não tivesse direito de descansar, como se nossa mente não tivesse o direito de não querer fazer nada. É como se a gente não tivesse autonomia de simplesmente dizer: hoje eu vou estar aqui me sentindo pena de mim mesmo, sabe? Sabe? Como se isso tivesse fora de cogitação. Então, eu queria deixar um pouco dessa reflexão aqui, que não se sinta tão pressionado. E óbvio que tem pessoas que estão saindo na rua, tem mesmo que trabalhar, que não tem nem o luxo de pensar que poderia simplesmente não querer fazer nada, né? Tipo, ela tá tão no automático que só tem que continuar, porque não tem esse luxo, né? Esse privilégio que a maioria de nós temos de ficar em casa e poder falar: hoje eu não vou levantar a bunda do sofá. Mas não necessariamente o fato da gente tá dentro de casa que a gente também não tenha o nosso grau de sofrimento, né? Nunca passamos por isso, aí nunca foi tão notificado essa questão da saúde mental nos últimos anos, né? A gente tem mais conhecimento sobre isso, a gente verbaliza mais isso tão nas pesquisas científicas e no nosso mundo em geral. É o mal do século, realmente, a saúde mental. E é incrível que as pessoas, sabendo disso, ainda cobram tanto da gente. E a gente cobra também muito da gente, né? Poxa, a pessoa tá rendendo, a pessoa já emagreceu 10 quilos. Nossa, eu preciso emagrecer também. Poxa, a pessoa já aprendeu 3 línguas em um mês. Ai, não, porque eu também preciso. A minha pele tem que estar perfeita, porque as blogueiras todas levantam todo dia e cuidam da pele. Então eu também tenho que cuidar. E que não, que, meu Deus, eu preciso render, eu preciso trabalhar mais. Eu tenho que investir na bolsa de valores, porque agora é o momento que o mercado tá caindo, e se eu não ponho agora o meu dinheiro lá, embora eu nem tenho tanto assim, porque eu não sei quanto tempo essa pandemia vai durar, eu tenho que fazer alguma coisa, sabe? Tipo, relax, dê tempo pra você mesmo. E às vezes o pior inimigo da gente somos nós mesmos, né? Porque a gente fica alimentando, né? Já foi comprovado cientificamente. O tempo que a gente passa no dia, não sei exatamente a porcentagem, mas é em torno de 80% a 90%, que a gente tem pensamentos negativos muito mais que pensamentos positivos no dia. Então, poxa, sabe? A gente tem que cuidar um pouco da gente também e pensar que a gente vai se livrar dessa. E que acho que a prioridade nesse momento, acima de estar bem de saúde fisicamente, né, não pegar o Covid, não passar para os nossos entes queridos, é cuidar mentalmente de nós. Porque a sociedade está aí provando que cada um com seus problemas, né? Que se você tem algum problema emocionalmente, mentalmente, aí você tem que se livrar e se reerguer sozinho. Então, nada mais que nós realmente termos autonomia e saber discernir quando a gente pode falar: opa, muita informação, muita coisa, muito, não aguento, eu vou ficar aqui, eu vou dar um tempo. E se vocês ouvirem um barulho, gente, eu tenho um outro ser humano vivendo aqui dentro de casa que respira, tosse alto, tá trabalhando também. Então, se vocês ouvirem algum outro barulho, é isso. Então é isso, sabe? Ai, vamos cuidar de nós, porque tá todo mundo, a gente constantemente, né, literalmente também na internet, a gente... Eu vou espirrar. Sabe? Ah! Desculpe. Não é Covid. É que eu tô aqui sentada num tapete e eu tenho rinite.
vamos. Ai, porque a gente tá no Facebook ou na internet assim, ai, porque fulano de tal tá na rua, porque fulano de tal isso, porque fulano de tal isso, que não sei o que, como pode, o presidente. E às vezes a gente esquece de olhar pra gente mesmo, sabe? O que eu estou fazendo pra pelo menos eu como indivíduo, sair dessa pandemia mais saudável mentalmente, né? Porque a gente fica preocupado com o outro e esquece de se preocupar com a gente também, e que a gente não vai convencer uma pessoa a ficar dentro de casa e a gente se estressa com isso. Então, assim, vamos, na medida do possível, tentar se estressar menos e se lembrar que quando a gente estiver nessa situação calamidosa de muita ansiedade, a gente lembrar de pausar. Nem que você fique ali sentada no banheiro por uns 5 minutos e fala, ai, não quero saber de criança agora e tal. E tipo, se dê 5 minutos, sabe, ao dia, pelo menos pra melhorar. Óbvio, né? Na medida do possível. Isso também não é, não tô aqui impondo uma pressão que você tem que descansar por 5 minutos mentalmente. Não é isso. Mas assim, conheça a si mesmo, ouve o teu corpo, ouve a tua respiração, vê se não tá mais difícil do que deveria ser, né, na sua casa aí, no teu lar, você com você mesma, se não é você que tá pondo pressão nas pessoas também. E tentar olhar mais pra si mesmo nesse momento e pensar assim, calma, eu preciso estar bem pra que eu possa ajudar outras pessoas a ficarem bem também. Então era isso que eu queria dizer. Fiquei preocupada, que eu tô vendo muita loucura por aí. Eu falo, caramba, como as pessoas estão lidando com isso. Eu espero que vocês aqui nesse espaço estejam conseguindo lidar. E me diz também o que é que vocês estão fazendo pra manter a sanidade mental. Eu gostaria de saber também como lidar de uma forma melhor com tudo isso. E me conta aí o que tem ajudado vocês e funcionado pra vocês. Tá bom? Então é isso o vídeo de hoje. Fique bem. Se cuide. E é isso. Tchau, tchau.